Isso, exatamente. Bom dia a todos. A Receita Federal programou essa ação com apoio da Prefeitura, da Guarda Civil Metropolitana, que um estabelecimento foi constatado que tinha produto pirata, produto importado, contrabandeado. Foi programada a ação, viemos aqui com apoio e apreendemos aqui muitos calçados que foram aqui encontrados nesse local diligenciado agora de manhã. Estamos de olho tanto aqui nessa região como em qualquer local que comece a vender grande volume de produto contrabandeado. A Receita está sempre de olho. Coisa que não chama muita atenção, né? A gente vai lá, faz uma apreensãozinha e ninguém percebe.